Salve pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, passando aqui para falar pra vocês por que não ter vídeo esse final de semana. Eu tô com 3 vídeos filmados aí, prontos para editar, porém os vídeos tá sem áudio. Infelizmente, na hora da gravação não saiu áudio de jeito nenhum. Eu tive que reiniciar, aí agora que tá saindo algum áudio aí, beleza? Então peço a compreensão de todos vocês. Vou tentar salvar o vídeo, tentar, como se diz, narrar o vídeo para vocês, beleza? Teve 3 vídeos muito bom, muito top, viu? Pescaria muito boa. Então espero que vocês acompanhem aí o canal, se inscrevam aí, quem não for inscrito. E já dá uma clicadinha aí no canal e já dá uma conferida nos vídeos que eu já postei, beleza? E aguardem os próximos, beleza? Tamo junto, bora pescar.